Itacoatiara, é Itacoatiara? Saindo de Manaus, em direção a Urucurituba, comunidade Terra Preta do Limão, Baixo Amazonas, uma aventura de pesca. Às 18h30, pôr do sol da Amazônia, aquela rede, 12 horas de perna do ar. 12 horas no bar, excelente. Descendo o rio Amazonas, de Manaus para Urucurituba, Itapeaçu, Terra Preta do Limão, nosso destino final. Doze horas de viagem. Entrada do Parado Ramos.
Itapeaçu. Novas, estamos trazendo pessoalmente a esperança e o sonho de um recomeço depois de tudo que passamos. Que foi esses 2 anos, graças a Deus está ficando. Graças também à vacina e graças a muitos esforços de muitos homens. Vai chover hoje, Geraldo, ou não? Nossa administração. Essa é a primeira. Com você, emoção. Emoção. Bota tatu. Atendimento no centro médico, dentista, técnicos, social, todo o serviço sanitário, uma área da saúde. Terra Preta do Limão.